levas. Exatamente. Ah, ok. Tá? Não puxem tantas senhoras.
senhoras aqui, está bem? Não precisa exagerar, porque nós no fundo só vamos juntar a perna uma com a outra, pum, damos um toquezinho, giramos o corpo, pum, damos um toquezinho e vamos, ok? Portanto, não precisa assim logo esmagar a perna da senhora, coitada. Tá? Ok? Sim ou sim? Mais ou menos? Podemos continuar? Sim? Bom, é isso. Bora. Rapazes, pegamos a senhora. Vamos na saída do homem para vocês virarem bem aqui a senhora, tá? Tempo 1, 2, vira 3, com os 4, gira 5, puxa 6, 7, 8, fechou. Lado juntou, a segunda parte que explicamos agora, frente, trás juntou, roda-corpo bateu, conduziu, esquerda, direita, fechou, lado juntou, daqui, rapazes, vamos fazer uma saída como esta, frente, passo, abriu, abriu, pegou, aperta a senhora, ok? E fez aqui, ok? Devagarinho, sim? Bora! Então, devagar, 1, 2, 3, 4 e 5, 6, junta com a perna com a outra, isso, junta um bocadinho para cima, para o caso de mas junta, exatamente, tá? Fantástico! Chicas, vocês quando sentem, veja uma vez, vocês quando sentem isto, vocês não fazem um bocadinho de churrinho a fazer xixi, por favor, está bem? Vocês são leites, puxam logo a fruta ali. Vamos para o estilo, não é? Não é? Ok? Tá? Mais uma vez. Chicos, vão um bocadinho mais para a frente, rapazes? É isso. É. Um bocadinho para a frente, vocês um bocadinho para trás. Tentem fazer uma linha bem. Ok? Para toda a gente conseguir ver. Mais uma vez. Vocês fazem. 1, 2, vira 3, 4, 5, 6. Ok? Portanto, apanham a perna da senhora. Não tira a perna, não tira aí antes. Bandeira. Vai. Ok? Chicas, esperem pelo rapaz, está bem? Vejam uma vez, chicos. 1, 2, 3, 4 e 5, ok? Não tirem a perna, esperem que o rapaz apanhe. Vem sempre que apanhe a perna, junta, isso, e fica aqui. Mais nada, para a fotografia, ok? Bora, pedir todos. 5, 6, 7 e 1, 2, 3, 4 e 5, 6. Muito bem! A terceira feita fez. Está acabado? Vá! Chicos, vejam só uma vez. Rapazes, o vosso corpo tem que estar aberto. Chicos, é chicos. O vosso corpo tem que estar junto à rapariga, está bem? Não façam, vejam uma vez. O vosso corpo tem que estar junto à rapariga. Para eu depois vir aqui pescar esta perna e pegá-la. Tu já não bastas, se ela está em cima, deixas ficar lá em cima. Mas, exatamente. Exatamente. Isso, ok? Tá? Então, rapariga, espere o momento, está bem? Então, tempo 1, 2, 3, 4 e 5, 6. E aqui ficamos, tá? A fotografia aguenta o máximo. Bora. 5, 6, 7 e 1, 2, 3. 4 e 5, 6. Ah, muito bem. Vou acabar agora 5, está a correr bem. Bora. Bora. 5, 6, 7 e bora. 1, 2, 3, 4 e 5, 6. E aí ficam, tá? Muito bem. Bora. Vou acabar. Bora. 5, 6. Há rapazes com raparigas, não pode acontecer. Bora. E 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muito bem. Boa técnica. Vamos acabar? 5, 6, 7 e bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lindo. Muito bem. Vamos acabar? Chicos, como é que está? Mais ou menos? Vejam só uma coisa, rapazes. Vejam só o corpo do rapaz, está bem? Eu vou fazer devagarinho, sim? O rapaz caminha, caminha, vira, vira. O pé ficou lá atrás, não deixes deixar o teu pé lá atrás. O teu pé está lá atrás, eu é que vou buscá-lo. E depois, tá, ok? Portanto, o rapaz, vejam o pé do rapaz. Malta. 1,
2, vinho, 3, 4 e 5, 6, ok? E 5, 6, vamos buscar lá no 5. O que é que tem que acontecer para isto acontecer bem? Proximidade e a senhora não antecipar o passo, porque se a senhora tira o pé de lá, não serve de nada, está bem? A sorte é que quando nós estamos a dançar no social, elas não sabem que nós vamos fazer isto, vamos saber? Então nós fazemos isto de repente, ok? Puxamos e quando o pé está aqui atrás, nós já fomos buscar o pé sem que elas pensem nada. Então vão ser surpreendidas, está bem? Mas agora, como estamos a treinar, elas já sabem, são uma caca, ah, porque é o pé, né? Bora lá. 5, 6, 7 e 1, 2, 3, 4 e 5, 6. Impecável, muito bem. Tá? Roda a bola. Bora. 5, 6, 7 e bora. 1, 2, 3, 4 e 5, 6. Impecável, muito bem. Ok, tudo com música. Vou relembrar uma vez, chicos, não façam, vejam. Rapazes, relembrar uma vez. Primeira base, 1, 2, 3, 1. Saída do homem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, fechou, lado juntou, segunda parte, 1, 2, pudou, pudou, tocou, conduziu a senhora, passo fechou, lado fechou, passo difícil, 1, 2, 3, 4 e 5, 6. Yes! Aplausos! Nós todos, sim, música, o mesmo par, vou só pôr a música e bora nessa. Segunda parte.
parte difícil. Então saímos, tempo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stop. Muito bem, estão a acabar? Impecável. Siga para mal, 6, 7, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lindo! Muito bem, troca para. 5, 6, 7 e bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isso, muito bem. Chicas, agora só falta uma particularidade. Raparigas, quando vocês girarem, têm que girar a célula, tá? Não podem girar o grão. Então vocês saem daqui, tá? E vão caminhar. Olha como é que vocês giram agora. Gira, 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 regressa, ok? Não pode ser gira, gira, gira e vai virar do lado, tá? Vocês vão pisar, é. Pisou, mostra a bunda, pisou, mostra a bunda e vem, ok? Portanto, tem que ser um merengue, tá bem? Não podem pisar aqui e rodar para lá, vão ser, portanto, assim como a paz. Assim como a paz vos pôs aqui e vocês vão começar a andar,
quando começam a girar, é no vosso eixo, no vosso eixo, no vosso eixo, e regressam para casa tranquilos. Tá? Obrigado. Estão a se ver? Tem vocês aqui, o rapaz começou a girar, vocês pisou, voltou, ok? Tranquilo, ok? Não vou dizer isso? Lá para trás, ok? Bora. Para acabar? 5, 6, 7 e bora. E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Vamos só ensinar aqui uma parte, né? Quando tiveres a cantar aqui, começa a andar. Já, começa, isso. Pequenininho, regressa, exatamente. Tem que ver, Pá, pá, pá. Não pode ser repetir a mesma perna, tá? Ok? Para acabar, bora. 5, 6 e 7 e bora. E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 1, 2, 3, 4, e 5, e 6. Muito bem. Boa, isso. Para acabar. Chicos, só falta um último pormenor quando é que vocês trazem a perna. Não se esqueçam, rapazes. 5, 6, 7, 8, ela marca 1, e só vocês chegam que vão atrás com a perna. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só saem no 2, está bem? 5, 6, 7, 8, 1, ela passa, quando ela vai dar o segundo passo, vocês 2, 3, 4, atrás. 5, 6, 7, 8, está bem? Fora. 5, 6, 7, e agora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, marcação. Que bonito, sim, senhor. Boa! Música com tudo? Ou é melhor lembrarmos uma vez? É melhor lembrarmos uma vez. Bora! Sem música, uma vez. Tá, uma base. Primeira saída do homem. 1, 2, 3, 4, vai fazer. 5, 6, 7. Marcação. Lado, juntou. Saída com batida. 1, 2, bateu. Mudou, bateu. Conduziu. Passo, marcação. 1, 2, passo difícil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tatarará, arroz com feijão. Muito bem. Música? Sim? Bora. Thank you.
juntou, mudou, conduziu, passo, fechou, lá, juntou, passo, difícil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, fechou, lindo, lindo, lindo. Aplausos, ok, malta, 99,9, falta uma e meia. O que falta é quando a, sair, quando a senhora sai de, desta queda, tá? O que acontece? Umas senhoras demoram muito tempo a poisar o pé. Outras senhoras querem começar logo a chegar daqui. Ok? Rebrias, falta aí 5, 6, poisou, andou, mostrou a bunda, mostrou a bunda e foi para casa tranquila. O que é que vocês fazem? Depois o braço sobe, tu achas que me dá uma volta? Não, ok? Não. A volta como é que é? Vocês na volta, abracem-se a vocês mesmos. Tá? Parem bem. Saíram, tranquilo. Olha a volta a começar a acontecer. Oh, tão bom. Oh, yeah. Tá bem? Vamos ver. Fechem o movimento em vez de. Ui, pânico, vou roubar. Não, estão a ver. Saiam daqui, ok? Assim que o rapaz começa a dar a volta, vocês fecham o movimento, ok? Fecham. E vêm tranquilas para o rapaz. Mas tu quanto já estás aqui do lado? Feminino. Pois é. Fecha. Exatamente. E agora vem tranquilo para trás. Estão a ver? Ok? Então, o movimento tem que ser pequeno. Esta é que fecha. Isso. Esta é que fecha. Isso, estiveram bem. Muito bem. Aí, uma pausa, nice. Então, quando vocês têm que sair, o rapaz começa a girar a mão, vocês fecham o movimento, é pequenino, os pés aqui é pequenino, o máximo pequenino, quatro bunda e volta. Bem, estão a ver? Se não é, perna. Perna, perna, o rapaz não gosta de perna. Fura, perna, tá? Ok? Então, vamos tentar fazer isto, raparigas, sim? Tá? Quando vocês vêm é piso, ok? É tranquilo também, tá? Então, máximo merengado, voltou, ok? Tá? Pode ser. Tá bem? O resto está fixe, sim? Uma vez esta parte, fala, que é para treinarmos, que é para ver aqui se isto, se isto é verdade. Para ver se isto responde à verdade. Está sim? Era boa, ok? Elas já estão aqui de lado. Elas já subiram super mal. Elas já deixaram passar o peso. Elas vão caminhar e começar. Pequenino, voltou. Lindo. Aqui, perfeito. E aí? Fiz? Mais uma vez com o mesmo, para ver, professor. 2 tempos. Pisou. Andou, vou com a perna direita para trás. Trás, a senhora fechou. Lá, juntou. Sim, senhora. Sim, sim. Mais uma vez? Bora? Torna para lá. Isso. Daqui. 2 tempos. Pois, andou. Girou. Voltou. Fechou? Isso. Foi fixe? Há uma parte que aceleraste um bocadinho. Nada. Mas é que vai tranquilo, tá? Daqui 2 tempos, pisaste, andaste, voltaste, sempre tranquilo, parada, a tocar, sim? Ok? Para acabar. Como é que é? Música ou mais uma vez isto? Mais uma vez? Música, bora. Vai que eu tenho que continuar a sequência que é para bombarmos a força.
vai vir ter cuidado. Isto não, está bem? Isto não, o vosso nível já não é este, está bem? O vosso nível era no UPA, está bem? Então vocês relaxam e puxam para dentro, não é? Para dentro, a música tem que inclinar, está bem? Pacatum, ah, pacatum, ah, pacatum, ah, pacatum, ok? Sim? Visto? Já vi 10 minutos. Ok? Então assim para terminar, não é? Para terminarmos, ok? É isso. Para terminar, vamos fazer aqui só um passinho para não ser assim muito, muito complicado, está bem? Depois giramos, voltamos com o cabelo lá adjuntou, e daqui, rapazes, vocês vão fazer o seguinte, muito rapidamente vamos fazer. Um, dois e três. E ela senta aí no meu banco. Isso, isso. Não sabemos qual, é só para ninguém. Isso, isso. Está um bocado mais um bocadinho. Isso, ok? Tá? Então vocês vão fazer. E passo, passo, fechou e ela escondeu a perna. Daqui deixam-a cair, ok? Giram, vêm com ela embora e fazem um pequeno tchá-tchá-tchá. Lá desmontou e acabou. Tá? Bem? Vamos tentar fazer isto? Rapaz, a posição é esta. Chicos, só muito rapidamente. Um, dois, três. É perpendicular. Para vocês ela encaixar, está bem? Raparigas, assim que vocês sentem o toque, vocês tá, põem a roda lixa de estilo, está bem? Então é. Um, dois, recolhe. Isso. Mas não caia tanto sobre o homem. Isso. Três. Agora desce ao poisar. Vamos ir embora para casa. Girar. Vamos embora e agora com o contratempo. Tchá, tchá, tchá. Lá desmontou. Tá? Bora. Devagarinho todos. Bora. Cinco, seis, sete e um, dois, três. Coisa quatro. Vira cinco. Anda seis. Sete. Vira oito. Traz um, dois. Vira. Tchá, tchá, tchá. Lá desmontou. Exatamente isso. Vamos lá. Bora. Bora, devagarinho, chicos. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois, três, tchá, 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 lá juntou. Sim? É só andar. Muito bem. Vamos lá. Ok? Chicos, vejam uma vez como faço. Tudo preciso. Vejam uma vez, está bem? Chicos, então vocês saem. Tempo 1, tempo 2, tempo 3. Esta perna ficou ali a molgar a perna dela. Tá? Até aqui vamos muito bem. O 4 não pode ser muito tempo, é o 4. 5, 6. Tá? Isto tem que ser seguido. Depois é só andar. 7, 8, 1, 2, 3. Tchá, tchá, tchá. Bates um pouco, ok? Portanto, isto não pode durar muito tempo. 3, 4, 5, 6 e vai embora para casa. Está bem? Mais uma vez, não vão falhar. Falem bem. Tempo 2, vocês começam logo a fazer batota, com um pezinho ali, lá, deitou, rolou, cá, conduziu, veio com ela embora, firma, tchá, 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 fum, tá? Bora, devagarinho todos. 5, 6, 7 e 1, 2, 3, coisa 4, 5, 6, 7, gira. Traz a senhora viva, contra tempo, abre, fecha, boa, impecável, troca. 5, 6, 7 e 1, 2, 3, coisa 4, vira 5, 6, 7, vira 8, traz 1, 2, viva, tchá, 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 abre, fechou, impecável, boa. Chicas, vou-se só pedir uma coisa antes de fazermos com música. Raparigas, não se atirem para trás. O passo é 1, 2, 3. Sentiu ali top, não é? Assim é para o rapaz, não é? 1, 2, não, ok? É 1, 2, 3, 4, 5, 6 e vai embora para casa. Lido com estilo, está bem? Bora. 5, 6, 7 e bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, vira 8, traz 1, 2, 3, tchá, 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 lindo, isso. Uma vez tudo, sem música, bora. Uma vez tudo. 5, 6, 7, passa, 1, 2, 3, primeira saída do homem. Sai, abre, senhora, passa, gira, traz a senhora, passa, fechou, lado, juntou, segunda parte, batida. 1, rodou, 2, rodou,
traz a senhora, passo lado, fechou, passo difícil, 1, 2, 3, 4, pesca 5, 6, 7, 8, minha cu, gira 2, 3, 4, 5, 6, 7, atenção, o passo que aprendemos agora, 1, 2, 3, depois é 4, gira 5, 6, 7, gira 8, senhor, atrás, senhor, tchá, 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 e fechou. Okay.
então. Sem música começamos com transferência, não se esqueçam de fazer 1 e 2, 3 e 4, 5 e 6, 7 e 1 a base, 1, 2, 3, 1, primeira saída do homem, tipo 1, 2, vira 3, 4, 5, 6, 7 e marcação, lado do juntor, segunda parte, frente, trás, marcou, passe, marcou, conduziu, senhor, fechou, lado, juntou, passe difícil, 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7 e 8, marcação, último passo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 e 8, traz 1, 2, vírgula, contra, tempo, abre, fecha. Com música? Obrigado.